waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado. Oi meus amores, tudo bem com vocês? Gente linda, iniciando mais um vídeo, mais um vlog aqui pro nosso canal. Iniciando esse vídeo na rua, né, porque eu não tive tempo em casa. Em casa eu tomei um cafezinho, acordei tarde por conta desse tempo que tá, vocês viram aí, né, garoinha, frio. Aí deixei o Jeffs com o Arthur, né, pra arrumar pra escola e vim pra academia. Confesso que demorou bastante, porque eu vim de ônibus, né, o ônibus demorou muito pra passar, mas cheguei. Tô chegando, na verdade, parei aqui só para iniciar esse vídeo. Eu vou compartilhar com vocês um pouquinho do meu dia, um vlog aqui com vocês. Tudo que eu fizer por aqui, hoje eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Vou fazer academia agora, quando chegar em casa eu quero dar uma organizada lá no quarto. E à tarde eu vou ver se consigo dar uma passadinha na lojinha de R$1, porque eu preciso comprar umas coisinhas por lá. Porque, gente, olha, se eu falar pra vocês, vocês não vão acreditar. Um monte de coisa que eu comprei parece que sumiu, sabe? Não sei o que tá acontecendo, mas enfim, é isso. Se você é novo por aqui, já aproveita para se inscrever no canal, se me acompanha, deixa o like e simbora de vídeo. Cheguei na academia, amigas, estou por cá, acabei de tirar a blusa de frio e bora treinar. Tô tocando música mais alta hoje, ou é porque a academia tá vazia. Já cheguei suando, tá frio, mas já cheguei suada. E dão um adeus pra esse cabelo, hein, que hoje eu vou lavar ele, vai voltar a ser cacheadinho. Mas é isso, bora. Vou colocar o bilhete lá com a moça, minha chave e encher a garrafinha de água. Já estou aqui, meus amores, morrendo na bicicleta, ó. A academia tá vazia. Quase ninguém. Só pra registrar que o meu cardio está prontinho, viu, amigas? 18 minutinhos de cardio, bicicleta feita, concluída, e a academia continua vazia. All the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn... E meus amores, já estou em casa, cheguei já tem um tempo, inclusive. Fui ajeitar uma comidinha, porque eu fui sem comer, né? Fui pra vocês, já tomado café tarde. Aí fiz aqui um purezinho, tinha feijão aqui. E, gente, eu comentei com vocês que eu preciso de uma lojinha de R$1, porque eu tô sem um monte de coisa, né? Assim, tapoeira e prato. E o meu último prato quebrou na minha mão, coloquei batata quente e quebrou. Porque eu fiz um... cozinhei a batata pra poder fazer um purê. Quando eu fui amassar, quebrou. Peguei um com a minha mãe emprestado, vou ter que comprar prato, que eu não tenho nenhum prato de vidro mais. Tá aqui minha comidinha, vou virar pra vocês ver melhor, mas eu fiz uma saladinha, purê e um franguinho. E eu preciso comprar prato, preciso comprar tapoeira, pra conseguir ter uma organização melhor, porque eu tô muito desorganizada na alimentação e tô comendo muita besteira e preciso me organizar melhor. Mas vou mostrar pra vocês a comidinha, que eu tô morrendo de fome. Pratinho colocado, migas, ó, e pesado também, tá? Aqui tem purezinho, feijãozinho, aqui tem um franguinho, sem nada mesmo, sabe? Não coloquei ketchup, eu ia fazer um estrogonofe, mas já tinha feito esses dias, né? Eu fiz frango normal. E aqui saladinha, alface, tomate e pepino. Saladão, né? Bastante salada. E é isso, eu vou comer por aqui agora, que eu tô morrendo de fome. Aí eu vou trocar, acho que eu vou tomar um banho, né? Não sei, trocar de roupa. E vou... a gente tem que ir daqui a pouco sair, né? Precisa ir na lojinha de R$1 e depois buscar o Bibi Alto, que a gente ainda tem que ir lá no posto com ele. E vocês piscaram, amigas. Já estou aqui no carro. Estou aqui pertinho já da lojinha de R$1. e ela está de folga hoje. Por isso é que eu tô vindo aqui, porque pra mim aqui de ônibus é um pouco complicado. E a pé eu não venho de jeito nenhum. Aí eu passo na lojinha de R$1 pra comprar as coisinhas pra que eu falei pra vocês. Ver se eu tem alguma outra coisa a mais também, eu mostro pra vocês. E é isso, amigas. Eu tô com a mesma roupa, nem tomei banho. Fiquei assistindo na ginástica artística, sei lá o que é. E passou o tempo, e eu nem vi. Mas é isso. Aí se tiver alguma coisa legal aqui eu mostro pra vocês. Daqui agora a gente vai buscar o Wallace na creche, né? Porque a gente tem que levar ele pra tomar vacina. E que a escola pediu. Aí pra ele não faltar, a gente deixa ele pra escola. Aí a gente vai buscar ele na creche pra poder ir lá pro posto dar a vacina dele. Nossa, mesmo com esse tempo ruim, tá cheio de carro aqui, hein? Que não fica sem carro não, gente. Meu Deus. Essa parte aqui é muito cheia de carro. Deixa eu descer já, né? Quer dizer, tô procurando algum lugar. Eu falei pra vocês, migas, tipo, a avenida toda aqui cheia de carro. Aquela rua também tá cheia, lá pra cima tá tudo cheio. Já se desceu lá pra baixo, a ver se acha vaga pra lá. E cheguei aqui na lojinha de R$1, preço real, que não é mais lojinha de R$1, né? É preço real. Bora entrar. E se eu compro pelo menos uns 2 pratos pra não ficar sem, em outro lugar eu compro mais. E eu preciso comprar também Tupperware. Bora ver se a gente acha por aqui. Ó. Parte boa daqui, amigas, não tá tocando música, então dá pra falar um pouquinho com vocês. Aqui, ó, tem Tupperware. Esses assim, mas tá bem carinho, tipo 11, 12. Esse kit aqui tá R$15,90. Aqui tem esses negócios de plásticos, ó. Mas isso aqui eu tenho em casa, isso aqui eu não preciso. Isso aqui também eu já tenho. Aqui tem tábua de corte, 11, 16. Aqui tem que estar por essas bacias enormes, não levo, porque lá em casa não tem nem espaço, né? Apesar do meu armário ser grande, ocupa muito espaço. Aqui também, ó, esses negócios de plantinha. Esse daqui pendurado, ó. Quantos que é esse pendurado? Aí, R$4, tá caro não, né, gente? Tá baratinho. Mas enfim, não vou levar nada de planta, né? Eu preciso comprar um desse aqui pra levar pra escolinha. Mas R$9,50. É, R$9,50 não tá caro, não. Tá com preço bom. Acho que eu vou levar, não sei. Vamos ver, né? Também tem umas lixeirinhas. Eu preciso comprar um pro meu banheiro, gente. Porque o do meu banheiro simplesmente estragou. Era assim, ó. Vocês viram, né? Quando eu comprei. É simplesmente essa parte aqui, ó. Quando você aperta, não levanta mais. E tá R$19,90. Não sei se tá barato. Mas é muito parecidinha com a minha. Tem essa aqui, ó, de pisar, 18 reais. Não sei se tá bom. Ó. Mas tô precisando muito, porque eu tô tendo que usar ela aberta. E é ruim ficar com o lixo do banheiro aberto, né? Que tô eu. Olha a tentação, migas. Ai. Forminha de coração, R$20. Imagina só como o bolo vai ficar lindo nessa forma. Eu queria levar uma forminha assim, só que é redondo assim, né? Nesse tamanhico aqui. Eu bem pequititita quando eu quiser fazer minhas receitas pra fazer no air fry. Não é difícil ter aqui, ó. Ai, tem sim. Eu falando que é difícil aqui, gente, ó. Assim que eu quero. Tudo do mesmo tamanho, né? Não, esse aqui é um pouco menor. Esse aqui é um pouco maiorzinho, ó. R$12. Será que eu levo? Tô pensando, acho que eu vou levar, hein? Eu tô precisando muito. Assim eu já tenho em casa, ó, desse tamanho aqui. Cabe na minha airfry tranquilo, né? Ó, esse aqui. Esse aqui é um pouquinho maior. Mas esse aqui tá bom, ó. Se eu quiser fazer alguma receitinha, acho que eu vou levar. Ou levo essa de 11. Agora eu não sei. Tô em dúvida. Quase a mesma coisa, acho que eu vou levar essa aqui, ó. Primeira coisinha. Também tem essas negocinhos assim. Nossa, R$26. Que é preto, por isso. Enfim, amigas, aqui tem as menorzinhas, ó. De... Olha, gente, R$10. Não é de banheiro não, né, eu acho. R$10. Lixeirinho. Ó. Tá com preço bom, R$10, né? Enfim, não vim pra pegar lixeirinha, mas eu gostei do preço, R$10. Ó o doutor aí, ó. Da Weimar. Foi lá já? Uite, acum prezi ce mânca. Oh, nossa! Dá um oi aqui, né? Cheguei na parte que eu queria, amigas. Tupperware, Tupperware. Potinho plástico, né? Ó. Mas, se bem que não tem muita opção não, mas tem, né? Ó. Essas quadradas, 4,25. Vou levar uma dessa. Ó, pra guardar arroz, coisas na geladeira. Tô lá já se impressionando com as coisas já. É, bom. Ó, levar esse aqui, procurar mais uns dois, pelo menos, levar uns três. Queria pequenininho assim, ó, pra guardar feijão quando eu cozinhar, pra congelar, sabe? Deixa eu ver. Eu queria mais comprido. Ah, esse aqui é bom, R$1,50. Acho que vou levar uns pra minha mãe também. Esse aqui, R$3,50. Deixa eu ver como que ele é. Cheguei aqui na parte dos pratos, amigas, mas olha, R$6,50. Lá no estilo aquele meu, lá no barracão que eu fui, tipo, as 2 semanas atrás, tava R$4,50. Eu vou fazer o quê? Só vou levar 2, né? Eu ia levar 4. Levar 2. Aí numa próxima folga do Jefferson, a gente pega pra ir lá, sabe? Aí eu compro lá, porque não dá não. Porque lá eu sei que é mais em conta mesmo, sabe? Agora qual que eu levo? Liso ou assim? Saber se é bom, né? Não, esse aqui não é muito bom, não. Vou levar 2 lisos. Minha mãe tem desse aqui, ó, há muito tempo. Eita. Vou levar só 2. E pra cá, amigas, é mais essas coisas assim, ó. Esse corredor que eu peguei o prato. Essas coisas assim, ó, que eu já tenho em casa. Salgadinhas. Esse aqui, oi, tá R$6, tá bom o preço dele, hein? Acho que vou levar um pros meninos. E aqui, ó, tem esses paninhos. Ai, preciso pegar um pano de chão, será que é bom? Deixa eu ver. Não é lá essas coisas, né? Mas dá. Aí o branco parece que é melhor. Vou levar um branco, tá parecendo mais resistente, eu acho, né? Não sei. Mas é, o branco tá mais grossinho. Vou levar um desse. Aqui tem, migas, essa massa, ó, que eu mostrei pra vocês esses dias. E eu achei maravilhosa. E olha só, R$3. Acho que eu vou levar 2. Chocolate que eu achei maravilhoso. E uma de aipim. Aipim pra tomar um café é bom demais, hein? Acho que eu vou levar essa mesmo, de aipim. Já estamos aqui no posto, migas, ó. Já peguei esse neném lindo. Todo feliz que eu comprei um salgado aqui pra ele. Enfim, vim aqui querendo que ela ia tomar uma vacina, gente, não precisa. Tá tudo ok, tudo em dia. Aí peguei aqui o que precisava. No caso é um comprovante pra levar pra escola. E vambora, tudo certo. Tudo certo. Podia ter vindo até sozinha. Ou não sabia. Enfim, mas tá tudo certo, né? Pelo menos tá tudo certo. Agora vamos pro carro de volta e vamos pra cá. Cheguei em casa mostrar pra vocês as coisas que eu comprei. Já estou em casa, meus amores. Cheguei. Mostro pra vocês agora o que eu comprei, tá bom? A loja do real, ó. Essas 2 sacolinhas. Na verdade, tem umas 4 coisas que não é minha, né? Foi o Jefferson que pegou lá. Mas a maioria das coisas que foi eu que comprei. Aqui tá os pratos. Gente, me assustei, juro. Cheguei lá achando que os pratos tá R$5 no máximo. R$6,50. Aí eu só peguei 2 mesmo. Ó, minha mãe tem desse, já tem bastante tempo. Eu, quando eu for sair, eu vou ver se eu pego mais 2 ou mais 3. Que aí eu fecho 5, né? Eu peguei, ó. Eu tava precisando muito, porque eu falei pra vocês, só tinha 1. E hoje, o 1 que eu tinha quebrou justamente pra que eu fui fazer o meu prato, né? Então, sem prato tem muito vidro. Eu comprei esses 2 aqui. Peguei um pano de chão desse. Foi R$3. Vamos comprar lá em Santo Amaro. Santo Amaro, você paga 4 paninhos desse... R$10. 5 paninhos por R$10. Me disse no compensa, sabendo que um paguei 3. Não tenho previsão, nem tão cedo de quanto que eu vou em Santo Amaro, né? Mas quando eu for, vou comprar bastante pano de chão aqui pra casa. Aí, Tupperware, eu peguei esse daqui. Foi R$3,25. Já tem um desse, o rosa. Gostei muito dele. Essa parte de fechar é maravilhosa. Olha, ele lacra bem, sabe? Você faz assim, ó. Lacra certinho, não cai nada. Eu amei o rosa que eu tenho e comprei um outro. Eu queria rosa, mas não tinha. Peguei roxinho mesmo. O tamanho dele é muito bom, ó. Pra guardar bastante coisa. Eu peguei esse Tupperware. Peguei esse aqui que eu amei. Eu pensei a princípio de marmita pro Jefferson. Mas aí dá pra fazer até marmita pra mim e congelar, sabe? Vou guardar alguma coisa, eu gostei bastante. Ele foi R$5, é um pouco mais salgado. Também a qualidade já é diferente, né? Aí tá aqui, ó. R$5. Peguei dois desse daqui, ó. R$3,60. Ele é carinho, mas é porque é uma qualidade melhor, sabe? O material dele é bem bom, a tampa dele é bacana e é esse tamanho, ó. Perfeito pra eu guardar, diz que é 500ml. Perfeito pra eu colocar purê pra congelar, feijão, essas coisas, sabe? Eu peguei dois. Ó, peguei dois. Peguei também um desse, rosinha. R$4,25. Eu também gostei dele, o tamanho é bom pra guardar arroz, feijão, uma salada, não sei, alguma coisa assim. Gostei bastante. Achei ele bem... bem durinho, bem bom, né? Então, gostei. Ó, mais um e foi 5 Tupperware. Acho que foi só isso de Tupperware, né? Acho que foi. A forma, tava namorando ela há tanto tempo, mas peguei. Foi R$12, ó. E agora chega. Pode ser que depois eu compre, né, mais pra frente, a de coração. Mas redonda assim eu já tenho bastante. Essa daqui é porque ela cabe certinha. Ainda sobra espaço, né? Mas cabe na airfry pra eu fazer alguma receitinha, uma coisa que eu queira fazer menos, sabe? Aí tá aqui. É forminha linda. Peguei, gente, um pacotinho de pregador. Sempre que eu saio eu gosto de pegar pregador, porque pregador você compra, mas sempre some, né? Então, ó, tá aqui. Some, quebra. Ah, isso aqui é o que Jess pegou, os pãozinhos. Queria louco pelo pão de lá. Peguei, nada a ver com coisa pra casa, mas peguei esses cookies aqui que tava na promoção pros meninos, ó. Da Renata, deve estar pra vencer. Tava R$1. Aí peguei aqui pros meninos. Fazer o lanchinho. Peguei dois salgadinhos desse também pros meninos, ó. Esse salgadinho na minha infância. Ah, aqui é mais visceral do Jéssica, ó. Ele pegou esse negocinho pra ele. Esse biscoitinho assim, ó. Uma delícia, né? De maisena. Aí eu peguei as duas massas de bolo. Ai, cadê? Ó. Essa marca maravilhosa. R$3, gente. Esse bolo de chocolate dessa marca é maravilhoso. Juro, maravilhoso. E já pegou um energético desse aqui pequenininho pra ele. E foi isso, amigas. Só isso que eu comprei lá na loja de R$1. Vocês acreditam? Chocada. Olha isso. Tá aqui, ó, o saporzinho, prato. Ah, o que foi mais caro foi a forma. Cadê a minha forma, Wallace? A minha forma. Os pratos, né, que ficou, aí ficou quase R$14 os pratos. Ficou 13. E isso que foi mais caro foi isso. Mas tá bom, comprei o que eu queria, né? Como eu falei pra vocês, eu vou ver semana que vem. Essa semana não, mas a outra vou ver pra mim lá no barracão. Aí eu pego mais prato lá. E eu quero muito naquela lojinha que eu falei pra vocês, que se chama, acho que é Zara, Sara, alguma coisa assim. É uma loja e... Ai, gente, ai que susto, achei que meu tapete tava estourado. Uma loja enorme, cheia de coisa de utilidade, cheia de coisa de decoração. Eu quero fazer um tour pra vocês por ela, sabe? Aí já aproveito e compro meus pratos também. E é isso, amigas. O Jefferson saiu porque a gente... Eita! A gente simplesmente esqueceu de comprar a fralda, né? Acabou a fralda do Wallace. E a gente acabou esquecendo de pegar. Então, ele foi lá pegar um pacote. E é isso, amigas. Vou guardar por aqui. Tomar um banho. Então, eu estou em dúvida se eu lavo esse cabelo hoje. Deixo pra lavar amanhã. Porque se eu lavar ele agora, eu tenho que finalizar, né? Eu tô zero tempo de finalizar. Porque eu tenho que me arrumar pra poder ir pra igreja. Que hoje tem culto. E é isso, amigas. Cansei. Dia seguinte, meus amores, por aqui, tá? Ontem eu não voltei com vocês. Como eu falei, eu tinha compromisso, né? À noite, na igreja. E eu queria lavar meu cabelo, mas aí fiquei pensando, deixei pra lavar hoje de manhã. Como eu não fiz nada assim, né, pra poder gravar pra vocês ontem, eu nem voltei com vocês mais. Mas dia seguinte, por aqui, acabei de tomar um banho, lavei esse cabelito. Ai, gente, não repara na minha casa, viu? Tá uma bagunça. Mas eu vou pra academia, quando chegar eu cuido dela. Aí, amigas, ó, tomei um banho, lavei o cabelinho, ó. Voltei, né, pros cachinhos que me pertencem. Estão dividindo muitas opiniões por aí também. Pra botar bem pretinho também, ó. Aí tomei um banho, finalizei ele aqui meio por cima, sabe? Finalizei 100% não. Mas é isso, meu cabelo já tava coçando demais, já tava agoniada. Aí tomei um banho, lavei. Depois quando eu chegar eu vou ver se eu faço minha sobrancelha, que tá bem feia já. Na verdade eu vou ver se eu consigo marcar pra ir, né? Essa semana, ou a semana que vem. Naquela moça poder fazer a rena, porque aí a sobrancelha vai ficar mais bonitinha. Mas é isso, eu tô aqui só passando pra finalizar esse vídeo mesmo. Tô com roupinha de academia aqui, ó. Ó, minha calça da Shein, blusa. Porque eu vou pra academia agora. Já fiz minha rotinha da manhã, de café. Não, só não limpei a casa, né? Tô editando esse vídeo pra poder liberar pra vocês. Já arrumei tudo pra ir pra escola. Tudo já foi pra escola, por onde ele passou quase agora, inclusive. E agora eu estou indo... Partiu academia. Vou finalizar este vídeo, este vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho da minha terça. Confesso que eu nem iria gravar ontem pra vocês, mas aí eu resolvi gravar, né? Não gravei muito, mas gravei o que aconteceu por aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like, se você for novo e gostou de acompanhar a gente por aqui, de se inscrever no canal, tá bom? E é isso. Beijocas pra vocês, tô com a luz apagada assim, porque eu já tô de saída real. Minha garrafinha de água e bora, bora que eu não vou conseguir emagrecer, né, sem malhar e sem fechar um pouquinho a boca. Então, bora fazer o que tem que ser feito.